Tá querendo ser devorada? Vai tomar no seu cu, velho broxa. Começou. Ó, música. Será que a gente vai conseguir? Dois idiotas tentando fazer alguma coisa no Mine? Será mesmo? Descubra no próximo episódio. Eu buguei! Não acredito! Aí. Ó, eu vou pro meio. Deixa eu pegar aqui rapidinho. Nossa senhora. Aqui, ó. Pega aí. Ferro. Tá, beleza. Vou lá. Mãe, a mãe do Brasil. Vai, constrói. Não, peraí, a gente nem sabe, eu só falei, parece, não é certeza. Português. O Fábio precisa aprender português. Meu motivo, porque um cara apareceu ali do nada. Mentira. Cara, eu tô muito desarmado, peraí, rapidinho. Seu jaguara, eu vou te caçar. Seu gay. Tem, porque eu sou mestre jaguara. Oh, meu Deus do céu, eu tô realmente muito curioso, eu acho que tem realmente hacker. Acabei de pôr esse vídeo. Então, é isso que eu queria, mas... Mas... Nossa senhora, eu esqueci. Nossa, velho, a flecha eu acho que é um pouquinho modificada do que o normal, velho. A flecha parecia um relâmpago, velho. Eu taquei... Tá, fica cuidando aí, que eu vou pegando ali outra parte. O mestre jaguar. Putz, peraí, calma aí, eu tenho que construir um negocinho rapidinho aqui. E senão a gente morre. Vai pegando lã. Pra gente, né? É, pra ir pro meio. Ou você só quer só atacar lá os caras e pronto. Então tá, ó, é o seguinte, a gente vai atacar os caras. Tá, eu... Tem quantos? 3? Deixa ainda, porque eu acho que não vai ter como upar ele. Não, confere aí. Dependendo qual espada que você tá usando. Uma vez. O cara não é mais Minecrafteiro. Ele perdeu suas origens. Mas agora tô. Posso ter de outras. Agora eu aprendi. Eu estou mais inteligente. Fábio e a Suzy esperteza. Quer ver o cara falar que você tá fazendo um negócio vai falhar miseravelmente. É. Eu sou o boca maldita. Tá. É o seguinte. Eu tô com um bloco aqui. Falta um pouquinho pra terminar ali um lado. Junta bastante ferro, tá? Só pra falar mesmo. A gente vai pegar uns golem assim. Se tiver num momento muito, mas muito crítico, a gente pega esse ferro, a gente cria um monte de golem. Aí a gente coloca na base deles. Já consegui obsidiana aqui, porque eu tô com esmeralda. Tá. Quer construir? Quer dizer, não, construir não. É reformar aí pra pegar o negócio. É que eu obsidian, né? Aí. Pera aí, rapidinho. Aqui, ó. Faz aí a sua construção, ó. Tá aqui, ó. Travou tudo. O que aconteceu? Travou tudo, meu Deus! Desculpa. Alô? Faz aí rapidinho. Voltei. Meu Deus do céu! Meu computador morreu. O que?
O desgramado quebrou ali. Quebrou a cama? Ah, não, não, quebrou nossa ponte. Eu fui rushar nele, só que eu tava muito fraco. Pera aí, Boa. Oh, matei! Matei! Matou? Vamos quebrar isso aqui, vamos fazer tudo certinho agora, isso aqui. Isso, vai, vai, você consegue. Caiu! Você consegue, você consegue. Você consegue. Ah, nossa, acertei o cara dentro da base. Ele tá com o village. Quase matei outro aqui. A flecha diminuiu. Cara, você tá brincando aqui com ele? Você tá terminando aí? Eu tô construindo uma Nossa, nova aqui. eu deixei muito isso aqui no negócio. Vai, guarda. Vê se dá pra upar. Pô, sai fora, doido. Na próxima vez que você vir aqui, você vai ver só. Tá, beleza. Vai distraindo eles aí, que eu vou pegando aqui uns negocinhos. Deixa eu dar uma olhada. Ó, tem 3 diamantes aqui no baú. A gente vai conseguir já fazer esmeralda aqui na base. Que era, velho? Eu não me lembro. Posso usar o meu? Do quê? Sei lá. Ai, cadê? Pô, levei mais um, velho. Boa. Ou você consegue ir pra lá? Pra pegar mais diamante? Se Tá, conseguir mas mesmo, acho que pega até a esmeralda. Vai lá. pra cá. Tá. Ou tem que construir rápido, senão eles vão pegar aqui. Cara, tá. Tá. Vai, vai lá, rapidinho. Eu vou me upar aqui. Bem rápido, ele tá vindo. Vou comprar uns blocos. Boa. Vai distraindo eles. Vai vir aqui? Vai vir aqui? Ouvindo até. Boa. Nossa, João! Mandou bem, cara, Nem mandou. ferrando que eu fiz isso. Combei os dois. Ah, estou. O bom que eu tô gravando. Tá gravando? Desgraçado, filha da puta. Não, eu guardei. Eu upei. Agora a gente tem esmeralda. Eu vou rushar neles. Tô rushando neles.
Faz que eles venham aqui. Tem um. Tem dois. Matou, me matou. Pegou costa, filha da puta. A gente já... É, eu já tinha falado. Tá, beleza. Quer rushar nas outras? Ó, faltou... Ó, tem um laranja e tem um... Dois vermelhos. Ah. Não, o vermelho já foi. Ó, só falta o laranja e o... E o... É, e o vermelho. Bom, como é que a gente já upou a esmeralda, né? Eu vou upar outras coisas, como espada. Nossa, agora só falta nós. Mordimensão. É que o... Um laranja... O laranja foi... Destruiu. Laranja tá... Ué? Não, apareceu ali. É. Um. Ah! Ué! O verde tá vivo ainda? Ué, mas aqui tá parecendo que ele já tá morto. Acho que o. Ele. Nossa senhora! Tá lutando! É pra. Ah, você sabe, né? Tá, eu acho que é isso. Vamos liberar o golem? Pra matar geral? O que restar? Restou? Ah, sei lá. Acho que não, ele pelo jeito ele tá lutando até o fim. É. Agora cadê o doido? A foto. Só um vermelho? Ah, já sei onde que ele tá. Uhum. Na base do laranja. Nossa. Desgraçado. Conseguiu? Boa! Oi! Esse aqui. Agora, aí sim, a gente venceu! Sim, velho! Aí sim, mano! A gente era pequenininho e nunca vencia uma, velho! Eu odeio os Minions! Não aguento os Minions! Não suporto os Minions! Eu vou matar os Minions!